Você já reparou que muitas vezes há pouco espaço para a prática esportiva dos deficientes? É muito comum que os indivíduos que não têm deficiência consigam ter algum espaço, alguma possibilidade de praticar atividade física. Mas, ao mesmo tempo, as pessoas com deficiência comumente não conseguem ter acesso a essa prática. Eu vou te dar agora uma redação completaça com argumentos, repertórios, tese, proposta de intervenção para que você consiga discutir sobre esse tema fundamental. Bora? Fala, pessoal! Bom ou não? Estamos aqui hoje mais uma vez no nosso canal Aprendi com Papai e hoje para que a gente possa discutir sobre um tema muito importante. Anota aí! O nosso tema de hoje é a importância da prática esportiva por deficientes no Brasil. Um tema muito bacana que vai nos fazer refletir sobre a importância da inclusão desses indivíduos. É muito legal a gente falar sobre essa questão, porque você já sabe que o próprio Enem adora discutir sobre alguns grupos minoritários. Já tivemos na prova do Enem, por exemplo, temas que discutem sobre a violência contra a mulher, sobre o racismo, sobre a intolerância religiosa como um todo. E mais recentemente, em 2017, um tema que tratou de uma minoria com algum tipo de deficiência, que foi o tema que tratou da educação para surdos. Hoje nós vamos ter uma redação completaça para a gente discutir e refletir sobre essa questão dos deficientes. Em primeiro lugar, para esse tema, é interessante que você coloque como tese que a prática esportiva é de grande importância para as pessoas com deficiência. Mesmo assim, há muito desafio para efetivá-la no Brasil. Em primeiro lugar, você pode começar discutindo sobre quais seriam alguns dos pontos positivos. Um dos pontos positivos dessa questão seria o aumento da autoestima dos indivíduos que têm algum tipo de deficiência. A partir do momento que essas pessoas conseguem praticar atividade física, elas muitas vezes vão se sentir mais úteis, elas muitas vezes vão sentir que estão com espaço novamente na sociedade. Isso é fundamental para indivíduos que sofrem de algum tipo de deficiência. Além disso, você pode tratar também de um fator muito importante, que seria a manutenção da saúde, tanto saúde física quanto saúde mental. Nós sabemos que o esporte é extremamente benéfico aos indivíduos e que a prática, por exemplo, de 30 minutos de atividade esportiva 3 vezes por semana já é algo que, de acordo com a OMS, melhora muito a saúde de um indivíduo. Por isso é tão importante que essa prática aconteça por parte dos indivíduos com algum tipo de deficiência. Por último, você tem outro ponto positivo da prática de atividade física, que seria a possibilidade de profissionalização dessas pessoas. Gente, quantos indivíduos no Brasil são deficientes e poderiam ter um bom desempenho no esporte, às vezes até representando o nosso país nas Paralimpíadas, mas que não conseguem ter o espaço adequado? A partir do momento que isso começa a acontecer, nós teríamos uma modificação muito grande nesse quadro, o que seria extremamente benéfico. Mas, pensando num texto no estilo Enem, você já sabe, você precisa também de apresentar problemas, você precisa também de apresentar desafios. Vamos pensar em alguns desafios que você poderia colocar na sua redação. Em primeiro lugar, você pode comentar sobre o preconceito que ainda é sofrido por essas pessoas. Muitos indivíduos que têm algum tipo de deficiência são tratados como piores por muitas das pessoas. E isso é claro, isso ocorre com frequência na nossa sociedade. E nós sabemos que essa questão é um grande problema. Além disso, você pode comentar sobre a falta de recursos financeiros para as atividades físicas para pessoas com deficiência. Muitos indivíduos não praticam atividade física não só devido à deficiência,
mas principalmente pela falta de esporte adaptado. O que gera um grande investimento financeiro necessita desse investimento e muitas pessoas não são capazes de arcar com esse investimento. E aí, esses indivíduos acabam não praticando esporte, o que nós sabemos que é algo extremamente problemático. É interessante também para esse tema que você consiga ter repertórios socioculturais. Nosso primeiro repertório sociocultural envolve a Constituição Brasileira, o artigo 217. Não sei se você já ouviu falar, mas o artigo 217 da Constituição Brasileira, ele garante aos indivíduos a prática esportiva, o incentivo à prática esportiva formal e não formal. Isso para toda a população. Obviamente, as pessoas com deficiência deveriam ser incluídas nesse processo, mas muitas vezes elas não são, o que é um grande desafio e você pode apontar esse repertório para tratar sobre essa questão. Um segundo repertório interessante seria você contar sobre o exemplo do Fernando Fernandes. O Fernando Fernandes, ele é um atleta brasileiro da canoagem, atleta multicampeão na canoagem, que ele já foi, inclusive, participante do Big Brother Brasil, e em 2009 ele sofreu um acidente de carro. Depois desse acidente, ele passou a se envolver pela canoagem e se tornou um atleta profissional, e hoje ele representa o Brasil em todo o mundo nesse tipo de esporte, o que é extremamente relevante, extremamente importante na nossa sociedade. Você pode aproveitar mais uma questão legal que você pode comentar como repertório sociocultural. Você pode citar que no Brasil há, desde 2015, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, que é um estatuto que tem a finalidade de incluir esses indivíduos na sociedade. Mesmo assim, muitas vezes eles não conseguem ter acesso à prática esportiva, o respeito que eles merecem. E aí você pode colocar que esse estatuto, apesar de ótimo, não tem sido cumprido da maneira eficiente. Para fechar nossos repertórios, um repertório histórico. Você pode comentar, por exemplo, sobre a relação do nazismo com as pessoas com deficiência. Você pode comentar que durante o período do nazismo, muitas pessoas com deficiência eram literalmente exterminadas durante esse processo terrível da nossa história e que hoje isso não acontece, mas esses indivíduos sofrem claramente com o preconceito que ainda assola a nossa sociedade. Já que nós temos tantos problemas, precisamos delas, as nossas propostas de intervenção. Em primeiro lugar, é muito interessante que você coloque como proposta de intervenção a ideia de que as empresas que oferecerem incentivo financeiro à prática esportiva devem ter incentivo fiscal do governo federal, que seria o nosso agente. Seria muito interessante se a gente tivesse essa possibilidade de oferecer incentivo fiscal sempre que uma empresa resolver investir na prática de atividade física para pessoas com deficiência. Seria uma ótima estratégia, seria uma grande possibilidade e seria benéfico a esses indivíduos. Com isso acontecendo, precisaríamos de uma segunda proposta para, de fato, chamar as pessoas, convocar as pessoas com deficiência para a prática de atividade física. Para isso, poderíamos pensar, por exemplo, no Ministério da Cidadania criando campanhas para a prática esportiva de pessoas com deficiência. Seria uma forma muito interessante de chamar esses indivíduos para o esporte e se a gente vai ter um maior investimento nessa área, maior investimento financeiro, seria extremamente produtivo. Por fim, teríamos uma última proposta do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, que seria o seguinte: campanhas para a redução do preconceito em relação às pessoas que têm algum tipo de deficiência na sociedade como um todo. Uma campanha para que as pessoas pudessem refletir sobre o quão maléfico é o preconceito em relação aos indivíduos que têm algum tipo de deficiência. Aí sim, poderíamos mudar essa realidade, nem que seja somente nas nossas 30 linhas da redação.
Beleza, pessoal? Se você gostou desse vídeo, não deixe de clicar no joinha, inscreva-se no canal, ative o sininho para notificações e qualquer coisa, escreva uma mensagem para mim aqui nos comentários. Para conversar comigo, é só me chamar lá no Instagram, @aprendicompapai. Um grande abraço para vocês, até a próxima. Ei, tchau, tchau!